Coming, Soyuz. Can you confirm status? Docked and preparing to rendezvous with crew in OPS-4. What the? Ground control. Something's not right. The crew is not here. Not there. Missing. Did they have other orders? Please execute module by module search. Confirmed. Where the hell are they? Ground control. It's a mess in here. Half the terminals are locked. I'm concerned. Investigate. See what you can find out. Commander Zolnierovich. Engineer Shishkina. CLM clear. No sign of crew. What were they working on before I got here? This is classified. Understood. I'll find the answer myself. If the answer's not inside, then... Preparing to EVA. Confirm. Olha só que interessante. Eu adoro jogos assim. Eu já joguei acho que uns 2 ou 3 e eu virei muito fã desse tipo desse gênero específico de jogo, que é mistério, suspense, exploração, investigação e resolução de quebra-cabeças no espaço. Não sei porque eu acho tão fascinante, inclusive em filmes, eu gosto muito de ver filmes assim. E aqui a gente tem um jogo que se passa na década de 80, né, 1986, com uma base, uma estação espacial russa, orbitando na chamada órbita baixa da Terra. E esse astronauta é enviado para a estação espacial, esse astronauta russo, para tentar descobrir o que está acontecendo, que os outros membros da tripulação não estão respondendo. Pelo que eu entendi, ele é enviado a essa estação espacial para tentar descobrir o que está acontecendo. Eu não sei se ele acorda aí sem memória ou se ele é enviado para aí. Eu tenho quase certeza que ele é enviado para a estação espacial. E aí ele fica conversando com o chamado controle de terra, né? Que é eu não sei se a tradução melhor é controle de terra. É a galera que está no planeta Terra, dentro de um local de transmissão de uma agência espacial, fazendo contato com quem está no espaço. Ele chega lá, fica tentando descobrir o que aconteceu, então ele fica investigando, tentando acessar os terminais de computador para ver se tem algum tipo de diário digital registrado. Ele fica entrando e saindo de alguns ambientes, não encontra ninguém, e muitos dos terminais, se eu não me engano, mais da metade dos terminais de computador estão todos bloqueados, ou por senha, ou sei lá o quê. E algumas salas, alguns acessos da estação espacial ele não consegue ter, que também estão trancadas. E ele pega e informa o controle que fica no planeta Terra, comando: olha, não estou conseguindo ter acesso.
o que, que eles estavam trabalhando aqui? E a resposta é simples, isso daí é secreto, não tem como revelar. Ele, não, tudo bem, vou continuar investigando. Só que chega uma hora que ele fala, eu acho que eu não vou conseguir encontrar respostas aqui dentro, eu vou tentar buscar lá fora da estação espacial. Talvez eu encontre alguma indicação do que pode ter acontecido com a tripulação e com a própria estação espacial. E essa são esses momentos dessas histórias, desses jogos, que eu acho incríveis. Porque na hora que ele sai, que ele vai tentar acessar uma área por fora, ele vê um membro da tripulação lá, ele se assusta e ele perde o controle dele e ele começa a flutuar no espaço. Tem um jogo que eu já falei dele algumas vezes, chamado Observation. Ele já teve grátis lá na Epic. O Observation tem um plot twist logo no início do jogo que eu não vou contar, porque, bom, se você ler a sinopse do jogo e você, sei lá, assistir 10 minutos de gameplay, esse susto, né, essa surpresa, melhor dizendo, não vai ter nenhum efeito em você, porque você já vai saber. Eu peguei o Observation sem saber de nada, a não ser que se tratava de um jogo em que você estava numa estação espacial. E foi um choque aquilo. Porque você acorda nessa estação espacial, você estava dormindo, você acorda e fala, o que está acontecendo? E daí você toma esse balde de água gelada já para você acordar, assim, ó, tá acontecendo isso, se vira aí. E eu acho que esse Outreach vai ser mais ou menos isso. Em algum momento, a gente a gente é incumbido de resolver um problema, a gente tem uma missão, e a gente toma um choque logo de cara porque vai acontecer alguma coisa. E a gente, caramba, o que é isso? O jogo, quando você vai ler a qualificação do jogo, tá como mistério, acho que é mistério, exploração, resolução de enigmas e aventura, uma coisa assim. Eu, como já disse, sou fã desse estilo de jogo e eu não podia deixar de trazer para vocês. Esse trailer não é recente. O trailer, acho até que é, mas a revelação desse jogo, né, já tem acho que 4 anos, ou 1 ano, não sei, mas ele não é tão recente assim. Esse jogo já foi anunciado, é isso que eu tô querendo dizer. Já tem um tempo. Mas, enfim, eu fiquei conhecendo a respeito dele há pouquíssimo tempo e eu tô trazendo aqui para vocês como dica. Porque assim como eu não sabia da existência desse jogo, talvez alguns de vocês também não saibam. E se vocês curtem jogos nessa pegada, então talvez esse jogo seja para você, hein? Eu vou ficar de olho. Esse é possivelmente um game que eu vou comprar. Tem vários jogos que eu trago análise de trailer e dica para vocês. Eu sempre deixo claro, ó, esse jogo me interessou, esse jogo não me interessou, apesar de eu achar o trailer dele curioso o suficiente para trazer pro canal. Então eu sempre deixo isso bem, eu sou bem honesto com vocês. A proposta desse game é interessante o suficiente, eu tenho muita vontade. Eu acho que esse é um game que eu vou comprar. Mas enfim, mais uma dica para vocês de jogos com temática espacial, mistério, suspense, resolução de puzzles e que promete, isso tudo vai depender dos desenvolvedores, promete ter uma história bastante interessante que segura a gente até o fim. Tomara. Pessoal, mais uma dica aqui. Um abraço para todo mundo. Deus abençoe. Até o próximo. Control. It's a mess in here.